Oi, gente, mais um vídeo para vocês. Hoje nós estamos aqui na propriedade do Lió, o bar do Lió. Aí, ó, se você estiver passando aqui pela Estrada da Fogueira, pela Estrada da Santa Chaga, dá uma chegadinha aqui no bar do Lió. Tem água gelada? Tem. Tem cerveja gelada? Tem água benta. Água benta também? Aí, aqui no bar do Lió, você encontra de tudo tem um pouco. Tem sargadinho? Não, salgadinho não tem não. Tem não? Não. Nem pacote de sal? Eles não estão jogando, não. Não, você imagina, né? Não. Não tá jogando, não. Ô, Lió! Cadê tu, homem? Tá aqui, ó, o passatempo aí, ó. Aí. Esse aqui é o famoso Lió, rapaz. Esse aqui vai estar vendo todos os cantos do Brasil. É o Lió. Eu esqueci o nome Esse do é o companheiro. bolacha, é o bolacha. Como é que chama o teu irmão? Que tem na conversão? Zé. Zé Maria? Zé. É, tá aí, ó. Olha, ó, você tá bom? Eu tô bom, você Graças a Deus. Tá ganhando ou tá perdendo? tá começando, ele tá querendo ganhar, né? Oh, meu Deus. E você, meu amigo, você tá bom? Beleza? Graças Firme. a Deus. Tá dando... Deixa eu pegar a crédito. Aí. Esse é o filho do Lió. Ai, gente. Ó, já, espera um pouquinho aí, aguenta um pouquinho, que já que não volta. Aguenta aí, que agora eu vou tomar um drink. Aí eu me despido dos nossos amigos aqui, do Lió, do filho do Lió. Eu esqueci o nome dele de novo. É bolacha. Bolacha. É o bolacha. É mais conhecido por bolacha. Não tem jeito, não adianta falar o nome. Não adianta falar nada. Vai falar por falar, porque vai continuar chamando de bolacha. Ô, gente, fique com Deus aí, viu? Deus acompanhe, Deus abençoe vocês, viu? Alô, amém. Você também. Eu tô com o carro cheio de gente ali. Alô, até mais. Estamos na expedição Pé Sujo. Ali, ó. Olha o povo ali. Eles queriam conhecer o bar do Lió. É, o shopping do Lió. Shopping Center. Tchau, gente. Fique com Deus, viu? Alô, até mais. Até mais. Pai, vou mostrar um negócio pra vocês. Fazia tempo que eu não via. Pé de ameixa saudável desse jeito, ó. Com ameixa. Olha aqui. Docinha. Que delícia. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Que delícia. Bagulho. Ai, tá cheio de estrinho. Gente, fazia tempo que eu não... Rapaz, faz tempo que eu não vejo isso aqui. Saudável, assim, bonita. Difícil, cara. E antigamente tinha tanto. Aí na região de vocês aí tinha? Tinha armeixo? Na minha época da minha infância tinha bastante armeixo, cara. Hoje você quase não vê. Olha que bonito. Aguenta mais um pouquinho. Aqui antigamente existia uma venda, né? Eu estou tentando lembrar agora o nome das famílias, mas quem conhece aqui Fogueira vai saber que aqui, onde é o bar do Leó, tinha uma venda. Sentido 8 km, bairro Salto da Fogueira. 4 km, Fogueira. Pedalada ecológica, que teve agora, esse tempo atrás. E também o caminho da Santa Chaga. E o Salto da Fogueira. 8 km. Vamos para lá. Vamos seguir a expedição Pé Sujo. Vamos seguir para lá. Voltemos! Essa aqui é a terceira, Eu acho que aqui é o lugar mais bonito. a quarta, a quinta parada. Agora eu vou mostrar para vocês que quando eu falei para vocês que de fundo vocês viam o Rio Ivaí, eu vou tentar mostrar para vocês de fundo lá. Ó. Deixa eu puxar o zoom aqui. Não sei se vai dar. Mas ali, ó. Quer ver? Não dá para virar. Olha lá, ó. Ali. E lá, ó. Ó. O Rio Ivaí. Que bonito, né? Segue nós!
Tudo bem, graças a Deus. Aí, ó, chegando aqui na... Aqui qual que é a estação aqui? Quinta. A quinta? O senhor mora aqui perto aqui, né? Mora aqui, né? Tá aqui, tá... Agora eu tava vendo aqui, eles estão fazendo um calçamento, né? calçamento Ficando aqui. bonito, pai, ficando bacana. Pois é, eu tô chegando aqui e encontrei o companheiro aqui dando uma descansada, meditando. Dando uma olhada nas cruzes. Né? Dando uma olhada na cruz. Bonito, né? Esse movimento de fé que as pessoas têm, vem gente de fora, né? De longe. Agora em outubro vai vir o padre Manzotti. Ah, o Padre Manzotti vai vir agora em Eles outubro? estão arrumando para isso. Ah, aí, gente, para vocês que vão estar acompanhando, o Padre Reginaldo Manzotti vai estar aqui com toda a sua caravana, né? No caminho da Santa Chaga. Não está marcado o dia não, mas agora é mês de outubro agora. Ah, que legal. Por isso que eles estão calçando assim. Faz quantos anos que o senhor mora aqui? 62. 62 anos? Rapaz. E vem bastante gente de fora aqui? O senhor que mora aqui, o senhor vê o movimento aqui? Fazendo a caminhada aqui? De fora mesmo vem mais gente quando tem a caminhada aqui. A caminhada ecológica, né? Agora aqui vem pouca gente. É que é pouco divulgado, né? Não, e outra, você viu o dia da presença desse homem aí, vai dar muita gente, né? Ah, vai passar se bobear, passa umas 5, 10 mil pessoas. É, porque vem de longe. Vem né? de longe. É que eles estão falando aí, diz que vai ter uma Como é que é o nome do senhor? Davi D'Avanço. Esse aqui é o senhor Davi D'Avanço. 62 anos aqui, morando aqui na cidade de Borrazópolis, justamente aqui no bairro. E nunca mudei do mesmo sítio, O mesmo sítio, desde quando o teu... meu pai comprou ali, eu tava com 12 anos, tô até hoje. O teu pai veio, Borrazópolis então, tava no início. Nossa, ele comprou, era tudo mato isso aqui. Tudo mato. Borrazópolis tinha 3 casas. Quando ele 3 casas? Borrazópolis tinha 3 casas, gente. Viu quando? Do prefeito, da polícia... E do maconheiro. E do maconheiro. Né? Ai, gente. Era do prefeito, da polícia e do padre. Não tinha o que fazer. Tá ali o colono também chegando. Isso aí é o do chefe. Tá aí. Opa, vamos, colono. Tudo bem. Você vê. Gente, já que nós estamos chegando, quase chegando lá na igreja. Já aguenta mais um pouquinho aí. Nós vamos lá na igreja. Né? Passada, né? E aqui é o final, né, do caminho da Santa Chaga. E agora eu vou mostrar um pouquinho. Eles estão em obra, o barracão para acolher todo o pessoal que vem, os eventos, né, na peregrinação. Aqui eles vão fazer uma praça, né, as pessoas terem mais conforto. E aqui é a capela, né, a igreja daqui do Salto da Fogueira. Deixa eu mostrar para vocês aqui que lugar gostoso. E ali, ó, é o rio Ivaí. Aqui, ó. Capelinha. Tá aqui o companheiro aqui fazendo treino. Na hora que chegar o povo, ele já tá craque. Tudo bem? Como é que tu tá? Graças a Deus, você tudo bem? Graças a Deus. Tá aqui, você sempre vem aqui bater um treino aqui? Sempre vem. Quanto mais jogar bola, aí vem no taco. No taco. Opa, mas tá ficando bonito aqui, né? Tá bom, rapaz. Como é que é o nome do senhor? Meu nome é Adinaldo. Adinaldo. Apelido Naldão. Apelido Naldão. Naldão. Conhecido como Naldão. Faz quanto tempo que o senhor mora aqui? Eu nasci aqui, velho. Nasceu aqui? Aqui é o Salto da Fogueira. Salto. Qual é o bairro mesmo? É chamado Salto da Fogueira. Salto Fogueira. Aqui o nome é Salto Fogueira. Desde quando nós passamos aqui, trabalhar aqui, comunidade Salto Fogueira. Salto Fogueira. Salto Fogueira. O mês que vem vai ter esse mês não, no outro vai ter um evento grande aqui, né? Vai tá assim para até nós receber o padre Reginaldo Manzotti. Olha que bacana. Talvez ele disse que setembro ou outubro ele vinha, Não né? tem uma data marcada, Não tem uma data, mas mas diz que provavelmente setembro, Sim. outubro ele tá passando por aqui. Até nós estamos ali, aquela pedra irregular, viu ali? Eu vi. Tá faltando a da fogueira aí, um pedaço lá no Pinheiro, mas tá quase terminando. Já chegou a pedra para acabar o resto, mas tranquilo. Tá aí, gente. Aí, ó. Hoje, o que o senhor fala para as pessoas que vão estar assistindo o nosso vídeo? O que o senhor pode falar para elas? Vale a pena vir fazer a caminhada? Vale.
Eu acho que é uma benção quem conhecer, como ficou lindo e recebeu muitas graças, pessoal. E saber da verdadeira história Sim. da Santa Chaga, né? Sim, até que começou assim como uma reza até, e hoje estamos aí firme na caminhada e muitas graças recebidas. Eu posso falar que eu também recebi muitas graças aqui. Olha que bênção. Já passei momentos difíceis, mas graças a Deus, através de Santa Chaga, até a minha mulher, ela tem um terço dela, das Santa Chaga. A dela era antes, agora ficou como o caminho aqui, né? Caminho. O caminho, mas ela ainda faz o dela ainda, ela Que não benção. parou. Que benção. A Começou fé, assim né? por causa disso aí, a fé, né? A fé. A fé E outra, remove montanha. e a pessoa acreditar Sim, que Deus está quando você chama Ele, sim, né? Eu mesmo posso até afirmar, já passei, porque eu passei momentos difíceis até, né? Achei que nem voltava mais, mas graças a Deus estamos Tá aí. firme na fé. É o acreditar, né? É sim, é muita fé em Deus e Fé em Deus. oração. Tudo. Fé, força e coragem. Eu sempre, todo dia, eu peço isso aí para Deus e Fé, Nossa Senhora. força e coragem. Sim, isso aí. Para nós é uma benção, né? E aí, gente, eu vou mostrar pra vocês ali. Prazer conhecer. Sim, Tudo de bom? Igualmente. Chegou mais um ali. Aí, ó, chegou o aí. povo. Não. Vai jogar bola? Não. Bom, Sandra, tudo bem? Tudo bem, faz tempo que eu não vejo vocês, velho. Jogar sinuca, bola. Bom. Mas então já veio com uniforme pra jogar sinuca. Que a última vez que eu vim aqui, gente, tinha um povo jogando bola. Faz tempo, hein? Rapaz, faz tempo. Hoje vai ter jogo aí, não? Tem? Hoje às 4h30, só esfriar que vem, não pode pegar sol. Tem todo esse ritual aí. Viu? O que você fala pro povo que vai estar assistindo a gente aí? Da caminhada da Santa Chaga, vale a pena a pessoa conhecer? Vale a pena, né? É uma caminhada, tem uns pontos bem bonitos, uma boa visão, né? Um lugar bem bacana. E depois sempre tem a caminhada, né, ecológica, né? Isso. Aqui é direto da natureza, né? Que gostoso, que lugar bonito, né? Olha, gente, vale a pena vocês Tem umas conhecerem, matas viu? lá muito fresquinho, na hora do sol quente, dá para relaxar, descansar. É um lugar muito bonito ali mesmo, realmente. E acolhedor, né? Que vocês, a família Tichuque, é uma família acolhedora, né? A gente já vem do ramo, né? De família, isso herdou de berço. Como disse, só dá sequência, né? Só dá sequência. Parabéns. Deixa eu mostrar pro povo aqui, aonde os atletas tá chegando. Tá aqui. Rapaz, tinha um que eu apelidei ele de Pé de Bigorne, lá do Foganholo. Lá. Oi, tudo bem? Tudo bem. Aqui é o campinho onde os atletas tá chegando, tá esperando abaixar o sol, porque, né? Já tá na idade, terceira idade, perigoso da cãibra. Tem que... Deixa eu mostrar aqui para vocês aqui, gente. Todo o espaço que eles estão ajeitando, estão preparando. Olha aqui para você ver que bonito, né? É investimento para vocês que vão estar vindo, né? Vindo aqui na Santa Chaga, vindo também na caminhada. Tudo isso daqui é esperando vocês, tá bom? Ó, eu finalizo o meu vídeo por aqui. Que Deus abençoe a todos vocês que tiveram paciência de acompanhar até o finalzinho, né? Deixa os seus comentários, compartilha e deixa o seu like, tá bom? Que até o próximo vídeo. Expedição Pé Sujo, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Dá tchau pro povo aí, gente. Aí, ó. Tchau.